Bom dia, pessoal. Beleza? Bom, hoje aí um problema que está acontecendo bastante. O power no teclado. Eu peguei esse Aspire 5 da Acer, né? E 5 décima geração. Não estava ligando, né? O cliente falou para mim que não estava ligando. Então eu fui abri ele, né? Fiz as primeiras. As primeiras olhadas ali para ver se estava passando energia, tudo direitinho, né? E deixa eu só tampar aqui o cliente. Fui aqui no esquema elétrico, né? No esquema elétrico dessa placa. Procurei aonde é o power, né? Da aqui ó, keyboard, né? Então a gente olha onde que é o power. E aí, deixa eu para vocês verem aí, ó. Ver se eu consigo virar aqui o notebook. Não tá funcionando, tudo ok. Aqui, ó. Então, como que eu liguei ele? Você dá um curto, né? Pelo esquema elétrico, você vê qual que é o power. E aí você dá um curto aqui e o notebook voltou a funcionar aí, ó. Tudo certinho. Conforme tá batendo aí a visura aí. Vou virar novamente aqui o nosso Acer. Então, a gente já sabe então que o problema é o teclado. Eu vou tentar fazer. Deixa eu ver se eu consigo fazer novamente para a gente ter uma ideia como é problema grave, né? Problema grave aí de teclado. Computador novo, né? Computador zerado aí, me dando esse tipo de problema. Então eu vou, ó, eu não consigo desligar ele, vamos ver ali, ó. Eu vou apertar o power e aqui tá ligado. Então vamos ver se a gente consegue desligar ele. Não acontece nada, né? Então eu vou desligar ele aqui. O que eu vou fazer? Eu vou. Deixa eu tirar aqui, desligar aqui. Para não ter nenhum tipo de problema, eu vou tirar o dois dele. Para não ficar ligando e desligando o nosso amigo Windows, né? E depois dá um pau no Windows, pronto. Então vocês viram que eu apertei o power ali, não surtiu efeito nenhum, né? Então vamos lá. Deixa eu ver se eu consigo aqui em cima aqui, ó. Aqui tá o teclado aqui. Deixa eu diminuir um pouco essa aqui, ó. Se eu consigo jogar aqui assim. Então aqui em cima aqui tá o teclado, né? Como vocês podem ver. Os pinos aqui. Então eu vou dar curto nesses dois pinos aqui. Lado direito e a gente vai ligar ele. Então aqui só para fazer o teste para vocês verem aqui, eu vou ligar novamente aqui, ligar a energia. Deixa eu pegar aqui, ó.
para mostrar que nada acontece lá, né? Power, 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 nada, né? Beleza. Agora, deixa eu ver se eu consigo virar ele aqui. Vamos ver se eu consigo virar ele aqui. Deixa eu ver como que eu vou fazer isso aqui. Ele é apertado. Deixa eu tirar esses parafusos daqui. Vamos dar uma limpada aqui no mercado para a gente tentar mostrar o que eu vou fazer aqui e você não vê que ele vai ligar. Deixa eu ver se. Aqui, ó. A tela de baixo não vai dar. Então eu vou vir. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, né? Então aqui, ó. Lá. Liguei. Ó. Veio curto aqui. Deixa eu virar ele aqui, ó. Só pela fonte simétrica aí você já vê. Eu consegui, ó, ligar ele sem nenhum problema. No boot. Vamos tentar desligar? Jamais. Por quê? Já era. Então aqui é um problema do Acer. Vídeo rápido. Esse teclado aqui também é bem chato de trocar. Vou ligar aqui, né? Tecladinho bem chato de fazer a troca, né? Então, eu vou passar o valor aqui. Já descobri o que que é. Vou passar o valor. Vou procurar este teclado. Está aqui, então. Vou vir aqui agora, né? Tá aí. Mais um probleminha resolvido. Nossa, tava tão longe. Então, com o esquema elétrico, eu consigo saber qual é o pino do power, né? Vocês podem ver em cima aí, ó. Então seria esses dois aqui, ó. O power, positivo e negativo. Quando eu dou um curto aqui, né, que eu encosto nos dois ao mesmo tempo, ele faz a função do teclado power. Beleza? Vídeo rápido. Depois eu vou mostrar a troca desse tecladinho aqui, que não é fácil. Eu já estou vendo aqui qual que é o esquema dele. Beleza? Falou e até a próxima.